Nosso dia do Cruzeiro muito movimentado, tanto dentro quanto fora do campo, e o Thiago Reis está chegando com todas as informações. Boa noite, Thiago. Boa noite para você, Léo Figueiredo. Muito movimentado dentro e fora de campo, como tem sido nos últimos anos, quando o tema do noticiário é o Cruzeiro. Léo Figueiredo, Cruzeiro que segue preparação, tem compromisso pela Série B na próxima sexta-feira, às 21h30, vai jogar em Florianópolis, às 21h30 contra o Avaí. Agora, chama a atenção, informação de última hora na Toca da Raposa, depois de algum tempo, mais um jogador que testa positivo para Covid-19, mesmo depois de já ter sido vacinado pelo menos com a primeira dose, que é o caso do Claudinho. Meia Claudinho, 20 anos de idade, recebeu a primeira dose da vacina em setembro, está assintomático, mas ainda assim testou positivo para Covid. Já está isolado, não participará das atividades desta semana, fica em isolamento e vira baixa para o compromisso diante do Avaí na sexta-feira. Por outro lado, Luxemburgo tem boas notícias. Wellington Nem, Flávio, Bruno José e Marcinho, quatro jogadores que vinham desfalcando o Cruzeiro, todos treinaram, então a boa notícia é de que uma semana livre de atividades, eles devem ganhar uma melhor condição ainda para estar à disposição na sexta-feira. Lembrando que o Luxemburgo está suspenso. Quem comanda o time na sexta é o Cupertino, o auxiliar do Vanderlei Luxemburgo. Então, desta maneira, quatro nomes importantes a reforçar o Cruzeiro no compromisso de sexta-feira. Léo Figueiredo, o Cruzeiro se divide, como a gente disse, entre as informações do campo e as externas. Na externa, pela manhã, uma informação apurada até pelo nosso Samuel Venâncio em contato com o Pedro Lourenço. Ontem teve reunião, presidente Sérgio Santos Rodrigues com o Pedrinho, com outros investidores do clube. Hoje também. Quando perguntado, Pedrinho deu um recado tranquilizador, dizendo à torcida do Cruzeiro: fique tranquila, vamos providenciar a solução. Agora, não se informou qual solução, o que poderá ser feito, salários atrasados, os jogadores cobrando o clube publicamente, né? Agora também em entrevista, o Rômulo, por exemplo, foi ouvido por nós hoje no Rádio Esportes, colocou essa situação, né? Muito incômodo, jamais tinha vivido isso, até porque estava há bastante tempo no futebol europeu, mas qual será essa solução? Ela ainda não foi dada. E também hoje o Cruzeiro liberou o seu balanço, o balanço do semestre, né? Do primeiro semestre, com mais uma vez um prejuízo muito grande, um déficit violento daquilo que se propõe um clube, né? Que vem aí de 4, 5 anos de problemas financeiros, teve mais um semestre com déficit. Ô Léo Figueiredo, eu não sou especialista em matemática, aliás, longe disso, sempre fui o último da fila na aula de matemática, mas nem precisa ser especialista para ver que a situação é crítica, é catastrófica, é muito complicada, não, Léo Figueiredo? É, a situação é muito difícil e até para nos ajudar a interpretar esse balanço do Cruzeiro, para sermos justos aqui nas opiniões, convidamos o César Grafietti, que é economista, consultor de gestão e finanças do esporte, muito conhecido no Brasil inteiro, para conversar com a gente aqui na turma do Bate-Bola e nos falar sua impressão, César, sobre esse balancete do Cruzeiro. Boa noite. Oi, Léo. Prazer em falar contigo e com seus ouvintes. Então, esse balancete do Cruzeiro, ele é bem, bem interessante de ser avaliado, porque ele traz notícias boas, mas mostra o quão difícil é você reorganizar a vida financeira de um clube que chegou no estágio tão complicado como é o do Cruzeiro. Então, por mais que a gente tenha visto melhoras, tenha visto redução de custos, aumento de receita e tudo mais, o resultado na prática é que quase nada aconteceu, né? Quase nada mudou efetivamente, né? Por quê? Porque se a gente for olhar a soma de todas as receitas, todos os custos, mesmo depois daqueles ajustes que o clube apresentou, ainda não sobra dinheiro. Na verdade, falta dinheiro.
E isso explica, inclusive, os atrasos que a gente tem visto, enfim, todas as reclamações que têm surgido na imprensa. Além disso, as dívidas diminuíram 10 milhões de reais e continuam num montante muito, muito grande. Então, o que a gente consegue avaliar, né? Depois de todo o esforço que foi feito, o clube ainda está com o que a gente pode chamar de custos o dobro do que deveria ter para conseguir pelo menos manter as contas em dia e ainda começar a reduzir o endividamento. Então, se nada mais for feito, se o clube não conseguir reduzir ainda mais os custos ou aumentar de forma relevante as suas receitas, essa situação é como enxugar gelo. Precisa melhor, tem uma pequena melhora, mas o todo não muda. Então é muito difícil. Lá atrás eu falava que o time precisava ser refundado, precisava pensar num reinício. É justamente por isso. Você trabalha, ajusta, melhora e ainda assim a coisa não acontece. Então acho que o Cruzeiro ainda tem muitos anos de desafio pela frente para conseguir reverter esse cenário tão difícil. Tá bom? Grande abraço. Um abraço. César Grafietti falando com a gente aqui, economista, consultor em gestão e finanças do esporte. A palavra de um especialista, Alexandre Simões, e que me chamaram a atenção em várias coisas, dentre elas, que o Cruzeiro vai demorar anos para poder retomar o seu lugar, isso um especialista em finanças, e outra, que precisa imediatamente aumentar as receitas. Isso até é uma coisa lógica, mas onde buscar essas receitas, Simões? Boa noite. Pois é, Léo, um abraço, boa noite, Tiago, nossos ouvintes. Eu vejo a questão como a torcida é o principal ponto de salvação do Cruzeiro, Léo. Não existe outro caminho. A gente teve uma pesquisa publicada pelo Data Tempo, no jornal O Tempo, de ontem, de segunda-feira, mostrando que o Cruzeiro tem a maior torcida de Minas Gerais, tá? Uma má 26,51%, é uma massa de torcedores, milhões de adeptos, como gostam de dizer os portugueses, e só esse pessoal pode salvar o Cruzeiro. Mas o que eles querem? A gente está nas redes sociais todo dia, eles querem transparência e eles querem justiça, principalmente em relação às pessoas que assaltaram o clube num passado muito recente. Tá? E é tudo o que o Conselho Deliberativo do Cruzeiro não vem dando ao seu torcedor. E inclusive a diretoria, a gente não vê uma posição firme, dura em relação a isso. Ah, então, a estrutura política do Cruzeiro afasta esse torcedor. E só o torcedor comprando produto oficial, indo aos jogos, se tornando sócio, pode fazer com que o Cruzeiro experimente um aumento de receita que possa ajudar neste processo. Que até agora, você vai se recordar, a gente disse ontem, é aquela onda chegando na areia, né? Quando chega, a areia chupa tudo. É o dinheiro que entra no Cruzeiro hoje, infelizmente. E o cruzeirense aguardava muito pelo dia de ontem, ou quando estava marcada a reunião para a expulsão do Wagner Pires do quadro de conselheiros do Cruzeiro, mas a reunião foi adiada. Então, até nessa, o torcedor do Cruzeiro fica mais uma vez aguardando. Exatamente. E que o Wagner Pires de Sá, que é talvez o maior responsável, mas não seja só ele, que ele não seja o famoso bode expiatório. Tem mais gente do Conselho do Cruzeiro que trabalhou e colaborou com a gestão dele e que precisa ser expulsa do quadro de conselheiros e de associados. Assino embaixo, Alexandre Simões. Volta você, Thiago Reis. Ô, Simões, não conseguiram pegar o bode. Você tá querendo que peguem as pulgas, meu filho? O bode tá solto ainda. Vão pegar as pulgas, Simões. Exatamente, Tiago, uma situação, mas isso é o que o torcedor mais cobra, Tiago, a gente vê nas redes sociais, o torcedor do Cruzeiro, ele quer justiça, tá? Não pode, é difícil ser pela justiça, a coisa é complicada porque o clube tem uma série de amarras jurídicas mesmo, da formação, mas que o Conselho Deliberativo do Cruzeiro ajude o clube e dê uma resposta a esse torcedor, que é quem pode salvar a instituição. E mais uma coisa, viu, Thiago? Que explique, né? Ah. Porque até então eu vi foi uma nota. Existia uma expectativa gigantesca de toda a torcida do Cruzeiro pelo dia 18 de outubro, quando seria julgado, né, o termo para tirar, para expulsar o Wagner Pires de Sá do Conselho do Cruzeiro. Foi emitida uma nota de que isso estava sendo adiado e não se fala mais nisso. O grande protagonista da derrocada do Cruzeiro teve a sua expulsão adiada e fica por isso mesmo. Não vai ter depois, sabe? O cruzeirense não tem um dia de paz, Thiago Reis.
E sobre o que disse o Grafietti, uma fala importante, Léo Figueiredo, né? Sobre estar enxugando gelo, para traduzir, né? Cruzeiro ganha 20, tinha que gastar 5, tá gastando 30. E ele tocou naquele assunto que causa arrepios e muito debate, né? Tem muito torcedor que tem pavor de ouvir falar nisso, que é a refundação do clube. Isso deixa muito torcedor apavorado. Já não terá o Luxemburgo à beira do gramado. Claro que ele segue com a delegação. Isso recentemente até aconteceu numa partida com o Vasco da Gama. Ele foi ao Rio de Janeiro. O Juliano Belletti foi o diretor de campo, né, o diretor técnico. Só que o Cupertino também estava suspenso naquela oportunidade, né? E agora ele tem o Cupertino à disposição, deve ficar à beira do gramado com Juliano Belletti, interagindo e tudo mais. O Giovanni Picolombo e o Adriano, ambos suspensos. E o Covid pegou aí o Claudinho, testou positivo, né? Então o Cruzeiro comunicou que após esses exames de rotina do grupo e da comissão técnica, o jogador foi detectado. Ele se encontra assintomático e já está em isolamento. Eita ferro, hein? Mais uma baixa pro Cruzeiro. Ô, Arthur, aproveitando esse gancho que você deu aí pra gente, estávamos discutindo em off. Aí já coloca o Marco Antônio direto. É, uma boa opção, né? Não, o Giovani, né? Não vai jogar. Não vai jogar o, agora o, tá com a Covid. Isso. O Claudinho, que não tava nem entrando, ou entrando pouco. Então mete o garoto Marco Antônio desde o início. Boa, boa, boa. Melhor opção pro Cruzeiro. Agora, Arthur, a gente tava trocando uma ideia off aqui, eu, Piquetito e Cadu, e pensando o seguinte, né? O Cruzeiro teve aí o quê? 4 dias de paralisação, correto? 14, 15, 16 e 17 também. Parte de 17, né? Que os treinamentos soltaram no domingo. E 13 foi uma folga, porque jogou dia 12. Exatamente. É. A gente tá pensando aqui no seguinte: quão prejudicial pode ter sido essa pausa de 4 dias, falando da parte técnica, para um time que já tá no fim de temporada, claro, precisa ali de um acompanhamento mais próximo de fisiologistas, preparadores físicos, tem a preparação para os jogos aí do Campeonato Brasileiro, porque tem também aquela questão do Cruzeiro se posicionar melhor na tabela e tudo mais. Acho que acesso a gente nem precisa falar aqui, porque é uma realidade talvez distante, né? Temos que ser francos aqui neste momento, mas quão prejudicial na parte técnica pode ter sido essa pausa, essa paralisação sem atividades por 4 dias? É o tema, olha, que a gente estava pensando. Diga. Pois é, eu já vou emitir a minha opinião. Acho que não prejudica absolutamente nada a parte técnica. Agora o psicológico é diferente. A desconcentração, sei lá, porque na cabeça do jogador teve toda aquela mobilização, teve todo aquele movimento, tanto que a paralisação, a greve, isso sim, né? A cabeça do atleta, poxa, e a grana sai, não vai sair, o pagamento, e os funcionários, e aquele negócio, aquele clima totalmente desfavorável. Agora, a parte técnica, não, gente. O Cruzeiro já tem um entrosamento, apesar dos desfalques. O Cruzeiro já vinha num ritmo alucinante de treinamentos e de sequência de jogos. Eu acho até que nesse aspecto vai fazer bem. Uma pausa aí deu também pra rapaziada descansar. Repito, tem um lado psicológico. Mas na parte técnica não creio em prejuízos, não. Mas acho que você está subestimando, viu, Arthur, o lado físico. O Cruzeiro vinha de 2 jogos muito bons. Cruzeiro contra o Coritiba foi o melhor jogo do Cruzeiro há muito tempo, aquele 3-0. Depois contra o Botafogo 0-0, mas mereceu vencer. Em geral fez um bom jogo, né, Pequi? E a gente estava falando, ó, ritmo físico, Arthur. 4 dias sem treinar, a gente sabe, os caras têm preparadores físicos individuais, particulares. Mas aí é cada um por si, e a gente sabe que tem gente que é Caxias como o Hulk, por exemplo, né, do Atlético, e tem gente que não leva tão a sério. Então acho que tem uma questão física aí que a gente não pode deixar de lado, não, viu, Lélio? É porque sempre, né, Lélio, os jogadores reclamam, técnicos, comissões reclamam, nossa, agora não tem tempo, é jogo em cima de jogo. Quando você tem um intervalo desse, como teve de 10 dias, que seria de 12, jogar dia 22, são 9 dias, e aí tem a greve, você perde o trabalho de entrosamento, você perde o trabalho de dar um ritmo, de colocar aquele que substituiria o Giovani ou quem entrar no lugar do Adriano. Não sei se você pensa dessa forma. Eu vejo o lado emocional, que foi citado também pelo Arthur, que porque
pesa, não recebi, vou receber, não vou. Mas a perda técnica também, eu acho que ela tem, ela chega forte. Ah, sem dúvida alguma. Mas é claro, né? De qualquer maneira, o time perderia o ritmo de jogo pelos dias que ele ficaria sem jogar, né?